Pessoal, estamos aí, ó. Chegou essa moto aqui agora. Essa é sua. Tô vendo que o cilindro é novo. Já fez algum motor? Já fez. Tá, quanto tempo tem cilindro? Deve ter um mês e pouquinho. Um mês que você jogou esse kit de cilindro aqui? E continua fazendo barulho. Tá fazendo barulho. Rapaz, impressionante. E a sua é? No primeiro dia. No primeiro dia? Primeiro dia já ficou fazendo barulho. Caramba. E a sua? Kit cilindro. Kit cilindro. Aquela lá. E o retentor de canela. E retentor de canela. Rapaz, não é brincadeira não. Então tá aqui, pessoal. Chegou uma moto agora de manhã, essa aqui, pra trocar o kit cilindro. Chegou essa aqui também. Essa aqui também é kit cilindro. Kit cilindro. E também chegou essa aqui, ó. Três motos. Incrível. Então são 3 motos. Então tá aqui, ó. 1, 2, 3. Incrível, hein? E essa aí, Caio? Como é que tá o estado dela? Essa daqui não tinha uma gota de óleo. Uma gota de óleo. Não tinha uma gota de óleo. Rapaz, impressionante, hein? Seco, pessoal. Tá aí, ó. Ó o barulho que tá isso aqui, pessoal. Aí, seco. Detalhe, hein? Essa moto ela vinha fumando na alta, possivelmente. Acabou o óleo. Renato. E aí, ó, faltou a lubrificação. Aí, comeu tudo, incrível, hein? Renato, tu acredita? Caio, vai dar conta dessas 3 motos? Lógico. Olha. Bem, a gente, né? Nós, o Gabriel também, todo mundo. Ele ali, ó. Ele ali. Então tá aí, a gente vai ver se dá conta. Pessoal, tá aí, chegou a hora da verdade, hein? 3 motor, ó. 1, Já abri tudo já. 2, 3 agora de manhã, ó. Tá aí, ó. A gente vai ver aí qual motor aí que tá melhorzinho, o que aconteceu. E esse cilindro aqui, ó, tem só o mês que você colocou, não foi? É. Impressionante. 10 Pois não. e 15 da manhã e tem 3 motor abertos. 3 motor aberto. 10 e 15 da manhã. Incrível, tá? Tá aí, ó. E hoje é que dia? Sexta-feira. Sexta-feira. Tá aí, ó. Tira pra gente aí. Bem, esse aqui é o tal cilindro aí que dá escudo, hein? Rapaz, disse que colocou e continuou o barulho na mesma hora. Bem, continuou o barulho. A gente vai ver o que houve na montagem aí. Tem um cheiro de queimado. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? Kit cilindro da Scud é raridade. Renato. Vejo sempre a embreagem. Aí, Arranhado. tudo arranhado, pessoal. Incrível, como é que pode isso? Entendeu? Geralmente isso aí quando acontece, muitas das vezes, a biela dá um empeno, né? E aí fica arrastando mais de um lado que de outro. Entendeu? Bota um pano, um plástico aqui, só pra tirar o... pra não cair a trava lá dentro. Bem, a biela dele tá boa. Aqui, ó, 0. Não tem uma folga. Tá aí, ó. Pro lado é normal, certo? Tá aí. Você tava preocupado com a biela? Então, a biela tá boa. Já foi dentro várias. Só que aquele tal negócio, né? Você disse que montou e ficou barulho na mesma hora, né? No primeiro dia. Passou, primeiro dia? Eu liguei a moto e passou uns 20 minutos depois dela quente e já deu barulho. Entendi. Por que tu não comprou metal leve ou KMT, prêmio também é muito bom? Tava um pouquinho mais caro, só que eu nunca tinha colocado a Scud. Ah, entendi. Já coloquei da metal leve, aí eu Entendi. dessa vez eu experimentar e acabei me ferrando. Tá aqui a caixa? Tá aqui, ó. Aí, ó. Tá Scud, pessoal. Incrível. Como é que pode? Um mês, todo arranhado já. E esse aqui, qual o problema aqui? É, Renato, tô levando os 3, tudo Renato. Mostra aí pra gente aí. É, rapaz. Esse aqui também, eu vou te falar uma coisa. Esse aqui, Renato. Deixa eu ver se tem folga na biela. Aí, Ó, tem folga na biela não. esse aí. Esse aqui é o dele? É, todo arranhado, hein? Rapaz, o Caleb hoje vai trabalhar muito. Bem, agora a gente vai passar pro último, certo? Ó, são 3 motos. 1, 2 e agora a terceira, hein? Chegou a hora da verdade, hein? Lá vai. Pelo amor de Deus, isso aqui tá incrível, hein? Olha. Ó. Rapaz. Detalhe, hein, pessoal. Vai ter que fazer aquele... Pra não precisar de abrir o motor no meio, né? Trocar a biela. A gente vai ver as condições do rapaz, que o correto aqui é trocar, né? Vai ter que passar, ó. Vai ter que sacar esse pino ele não vai sair, né? Existe vídeo meu aí explicando, né? Quando você vai tirar a trava e o pino não sai. Então aí vocês colocam o saca e vem sacando e tira ele. Depois passa a lixa. Na furadeira, né? Uma lixa 150 de ferro para poder recuperar. Bem, essa aqui foi a pior de todas. Deixa eu ver se tem folga na biela.
Existe uma folguinha pequena, pessoal. Essa aqui. Isso aqui, ó, andaram sem óleo, tá, pessoal? Aí, ó. Vamos ver aqui como é que tá as válvulas do rapaz. É, pessoal, a situação aqui tá difícil. Vamos ver como é que tá aqui o mancão aqui, a árvore de comando. Aí, pessoal, sem óleo. Aí, pessoal, leu tudo. Aí, cadê os balancinhos? Árvore de comando comigo. Aí, pessoal. É, a situação dessa moto aqui, ó, é mais difícil, tá, pessoal? Vou deixar aqui, cada caixa tem a sua caixa para não misturar. Pessoal, tá aí, ó. As 3 motos. 1, 2. Vamos trocar o retentor ali, certo? Acabei de trocar a relação E de 3. óleo. Tudo preparado. Só que tem uma coisa, a gente vai ter que parar as 3 motos aqui, porque chegou, sabe quem? De Van Miami, Diesel, Van Estados Unidos. Van Diesel. Fala, galera! Não é sempre que o Van Diesel tá aqui, certo? Já fizeram a revisãozinha na sua moto, já? Show de bola! Graças a Deus, isso aí, ó. Rapaz veio de Miami, lá, Estados Unidos, lá, ó. Aí. E detalhe, sou fã dos seus filmes, hein? Impressionante, hein? Van Diesel, o cara aqui tá preparado, ó. Pô, esse cara aqui é fera, Esse aqui, ó. Esse veio pra guerra, isso aí. Esse aqui tá preparado pra guerra. Tá aí, ó. Esse rapaz aí vai fazer uma viagem. Tu vai visitar a Ucrânia, né? Onde tá lá o... Entendeu? Aí no meio do caminho ele troca a relação, troca a bucha. O rapaz já tá preparado. Isso aqui é um voltímetro, tá, pessoal? Ó, vem com voltímetro. Isso aqui você sabe quando a bateria tá carregando ou não, tá? Em tempo real. Se na bateria estiver marcando aqui, ó, 12,80, 13, vai marcar aqui. Ele já Se anda tiver, com a bateria reserva. se tiver dando 14,20 carregando, vai dar 14,20 aqui, tá? Renato, Isso aí. um cilindro reserva. Ele Reserva. falou que se bater o motor no meio do caminho, ele faz na pista mesmo, já faz o motor. Ó, ele já leva um cilindro, já leva uma bateria, certo? É, água, Caixa de direção. e o punho, que ele acelera muito, ele comprou logo 3 logo. Tá aí, ó. Hein, Renato? Caixa de direção, ó. Com a direção, E muita junta de motor. muita junta. Completa. Se no meio do caminho vazar, aí ele vai. Desmonta É. e pronto. Esse aí, ó. Esse é brabo. Detalhe, hein? Olha aqui, ó. Sensor de Tudinho. temperatura do óleo. Rapaz. Como ele viaja muito, se esquentar muito e der ruim no sensor, ele já Então, troca no tá meio do vendo aí, caminho. pessoal? Sensor de temperatura. Ó, escova de arranque ele trocou, né? Foi na última viagem que ele foi. Foi. Ele foi lá pro Chile. Ah, pro Chile, isso aí. Foi pro Chile, a moto parou de pegar uma. O que mais aí? Fui! Valeu. Van Diesel, obrigado, hein? Abraço, até a próxima. Valeu. Obrigado Uma mesmo. Uma pergunta. Tu usa qual shampoo? O anti-caspa ou anti-queda? Anti-queda. Anti-queda. O Caio tá perguntando qual shampoo que ele usa. O anti-caspa ou anti-queda? Anti-queda. Caio, vou te falar uma coisa. Esse rapaz aqui tem uma economia muito grande com cabelo, certo? É mesmo? Porque esse aqui gasta metade do salário dele com cabelo. É pinta de abacaxi, depois de preto e azul. E assim vai. Obrigado aí, tá? Valeu, Volta abraço. sempre aí. Valeu, irmão. Vamos aí. Bem, Caio, esse aqui eu já troquei já o retentor, certo? De volta. Esse aqui, ó. Agora a gente vai trocar aquele lá agora. Bem, tá na retífica, tá, pessoal? Tá aí, ó. Essa aqui a gente vai deixar, talvez pra amanhã, porque essa aqui o problema é sério, tá? Não tem condições aí, ó. Essa aqui vai ter que tacar... Bem, vai ter que sacar o pino, tá? Aí. Não é simplesmente chegar aqui e tirar a travinha que vai sair esse pino aqui do pistão. De jeito nenhum, pessoal. Renato, Já vi esse filme, tá? Muitas vezes. Não sai. Bem, o valor aqui a gente teve que cobrar até um pouco mais caro o rapaz, mas deu uma moral pra ele. Que o motor do rapaz aqui andou sem óleo e tá destruído. Tá aí, ó. Aqui, pessoal. Aí. Aqui. vai ter que tacar essa árvore de comando aqui, ó. Ah, na boa. É, o cara inclusive já até arrumou aqui umas peças pra esse menino aqui. Aí, O ó. rapaz tá vendendo música pra comprar janta. Tá aqui, ó. Que é a dele aqui, ó. Cadê? Ó. Aquele motor ali foi destruído, tá, pessoal? Olha isso aí. Aí. Seco, pessoal, aqui, ó. Se balancinho vai ter que Sem trocar óleo. também. Aí. Então vai entrar esse novinho aqui, tá, pessoal? Bem, esse aqui saiu, é original, tá? Isso aqui saiu de um comando que o Caio fez uma preparação aí, não foi? Isso. De 150 para 190, não Isso. foi isso? Então, o Caio fez uma preparação aí. É o último vídeo que vocês viram aí. Ô, Caio, mas eu não vi como é que ficou a moto. Tu não filmou, não? Não. Eu vou mandar ele vir aqui. Tu manda ele vir aqui? Manda. Pra mim saber como é que tá. Andou sem óleo. Falta... Bem, detalhe, a gente vai ter que dar uma olhada na bomba de óleo dele, verificar tudo. Vai ter que abrir a tampa aqui, ó. Limpar a centrífuga, a telinha, olhar todos os detalhes. O canal, essa aqui a gente vai deixar pra depois. Que essa aqui é um abacaxi mesmo, hein?
Impressionante. Entendeu? A gente vai nessas duas aqui que é mais fácil. Pessoal, tá aí, o rapaz está preparado para a guerra. Mas vou dizer qual é a peça mais importante que vocês devem carregar, certo? E uma chave de vela. Uma vela e uma chave de vela. Você tem um? Não. Então, Aí não. tu sabia que é o mais importante? Não. É uma chave de vela e uma vela. Porque esse dia agora chegou um rapaz com uma 150, pagou R$200 o reboque, veio lá da cidade, porque ele não tinha seguro. E sabe qual era o problema da moto dele? Tá, vela. A vela. Só isso, mais nada. Entendeu? Então carregar uma vela também é importante. Outra coisa que é importante também carregar, que o pessoal usa muito aqui, eu não sei se você tem, ó, uma travinha. É importante vocês deixar a travinha aqui da corrente. Vocês que andam muito, porque ela solta. Tem como pegar uma travinha para mostrar, cara? Essa daqui, ó, não é igual dessa daqui? É. Esse dia agora, o rapaz subia, trabalhava em Petrópolis. Ele é garçom, ele. Então o que acontece? Falei assim pra ele, ó, é o seguinte: vamos trocar sua relação aqui, você tá sempre subindo a Serra de Petrópolis. Tem aí um alicate aqui pra coisar? Dá um alicate aí. Pedi. Ó. Então ela é assim, ó. Então ela é colocada aqui. Detalhe, vou falar uma coisa pra vocês, ele nunca usou a trava, porque quando você tá com a trava parece que a corrente nunca arrebenta. Mas ele desceu a Serra de Petrópolis, estava descendo, e tinha um rapaz empurrando a moto. Ele parou para ajudar o rapaz e o problema estava aqui, ó, nessa trava. Aqui, ó. Impressionante. Então isso aqui também é importante, tá, pessoal? Ô, Renato, teve uma vez que minha corrente arrebentou, Sei. eu tirei a trava e coloquei a trava com dente. Que isso, rapaz, Não mesmo? tinha alicate? Bem, eu já fiquei a pé longe aí por falta de uma trava, se quer saber. Fiquei, tá bom? Aí, ó, aqui, pessoal, ó. Bem, esse dia agora veio uma moto aí que tinha 3, não foi? Foi. É, 3 desse aqui, ó. Ah, esse tá com medo mesmo, hein? Bem, a gente tá esperando o kit cilindro lá, tá, pessoal? Bem, vamos dar uma dica aqui do Redentor, enquanto o cilindro não tá pronto? Então tá aqui, segura aqui pra mim, ô, Caio. Esse aqui eu já troquei já, tá, pessoal? Olha o bocão que tava esse aqui, ó. Segura aqui. Ó. Ah, cadê o rapaz? Chega aí, você. Você. É que o rapaz, ele já sabe trocar cilindro, só que ele não trocou o retentor. Ó, esse aqui é o velho, ó o bocão ó, tá vendo aí? O óleo passa por aqui, não. tá? Ah, tem um rapaz inscrito no canal que perguntou pra que serve esse tubinho aqui. Aqui. Vou dar dica, tá, pessoal? Ele tá danificado aqui, ó. É. Então aqui é assim, pessoal, Mercado Livre, não esquece, custa R$40, ó. Colocar a trava. Renato. Aí. Agora eu Simples e fiquei fácil. curioso, Renato, que nem eu sei. Então, vou falar pra que serve isso aqui, tá, pessoal? Isso aqui é um canudo, só que ele vem curto. É pra poder beber refrigerante. certo? Ah, sim, sim. Não, tô brincando, é outra coisa. A gente vai ver. Tá bom? Bem, já pulou as travinhas aqui, certo? Cadê o imã? Aí, pessoal. Isso aqui é a coisa mais simples do mundo. Olha aqui, ó. Você vem aqui, tira esse retentor velho, certo? Ó. E esse aqui tá ressecado aqui, pessoal. Olha o tamanho da boca desse bicho. Eita. Eu passo por aqui de moto, hein? Ó, tá vendo aí? Então você quer saber pra que é, né? Vamos botar uma rolimãzinha aqui embaixo? Ó. Então, vocês vêm aqui e colocam isso aqui, ó. Certo? Pra que é esse tubinho? É pra não machucar o retentor quando você estiver descendo ele. Porque às vezes a válvula aqui, ela pode ter um comidinho aqui na ponta. Então isso aí protege, ó. Aí você vem aqui, ó, desce ele, ó. Tá vendo aqui? Aí vocês vão depois e puxa o canudo. Aí, tá vendo? É pra isso. Entendeu? Agora já sabe pra que é? Sei. Então, serve também pra tomar um suco também, certo? Bem, pra colocar as travinhas aqui, pessoal, repara bem que a mais fina, a parte mais fina é pra pra dentro. baixo. Ó. Pra baixo. Aí. Dá pra colocar na mão? Dá. Você chega aqui, Ah, na mas... ferramenta é mais fácil. Olha aqui, pessoal, como é que é fácil. Renato. Ó, lá vai, Caio. Ó. Na primeira, hein? Dá um toquezinho assim, devagar. Esse toquezinho aqui é porque se caso a travinha estiver enjambrada, quando você dá um toque assim, ela pula, certo? Renato, a gente vai fazer um vídeo caseiro? Detalhe, se vocês fizerem o teste da gasolina e estiver vazando, pessoal, tem que fazer o assentamento, tá? Não pode ter um vazamento aqui. Vocês jogam a gasolina aqui e não pode estar vazando aqui, tá? E aqui também, ó, não pode. Então vocês vão vir com a... Vamos lá ver se tá vazando, não? Bora.
tô curioso. Pega lá o pote lá, pra gente. Aqui. Coloca aí pra gente. Aqui, ó. Abre aí pra gente aí. Esse galão aqui, rapaz. Aí eu vou te falar uma coisa, é muita gasolina, tá? Bem, aqui a gente usa um galão aqui, ó, por semana cheio, tá? É pra limpar as peças de combustível. Ou mais. Ou mais, né? Tem semana que a gente gasta mais. Aí, nem o vazamento, tá vendo aí, pessoal? Zero. Aí. Não pode ter uma gotinha, certo? Não, não pode. Não pode. Se tiver uma gotinha, tem que fazer assentamento. Ó. Ou às vezes pode ter alguma sujeira ali. Detalhe, tem. Foi limpo por dentro. Aí, ó. Nem uma gota, hein? Tá seco igual o deserto do Saara. Aí, ó. Pode colocar. Agora, tá uma coisa. Se tiver vazando muito, pessoal, não insiste. Ela perde a compressão, tá? Perde a compressão. Vocês podem ver que essa válvula aqui, ela tá zero. Ela não tem nenhum trincado aqui em volta. Tá vendo aí? Perfeito. Então, tá aí, ó. Renato. Bem, essa aqui é de qual motorzinho? Desse aqui. Aponta pra cá. Esse aqui é desse aqui. Certo. Aqui. O de lá tá lá. Aponta pra lá. Tá lá na caixa. Tudo organizado. Tá aí. Agora a gente tá esperando só o cilindro. Sim, Renato. Pô, não. Eu vou ensinar a fazer uma ferramenta dessa aqui caseira. Ah, tem. Eu já vi o rapaz fazendo no YouTube. Só que tem uma coisa. Não compensa, pessoal. R$40 um bichinho desse. É. R$40, Mercado Livre. Tá aí, ó. Já vem no padrão aqui correto, certinho. Padrão FIFA. Entendeu? É, então não, tem coisa que não compensa. Você vai gastar tempo, solda, né? Que tem que fazer, botar uma mola aqui. Eu sei como é que faz isso, mas tem coisa que é tão barato que não, nem compensa. Entendeu? Aí. Pessoal, estamos aí. Caleb trouxe. Cadê, Caleb? Já tá retificado, hein? Esse aqui é de qual? Esse é o da Scud, do rapaz ali, ó. Daquela lá. É o seu, né? Então tá aí. Ó, tá aqui, Renato. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? Olha a diferença desse cilindro aqui pelo aquele que você mostrou aí. O outro dá pra ver, pô, Ó, a qualidade. O outro, tu Incrível. Aí, o trabalho do Caleb aqui é pra durar. Detalhe, o Caleb dá garantia de 20 anos. 20 anos. Não é verdade? Mas não, Só que tem uma coisa, hein? Ó, Caiu. Caleb dá garantia de 20 anos. Só guardar a moto em casa. Certo? Né, Caleb? Só não sair com a moto, guardar em Não sai, casa. guarda ela lá, sabe passar um pra Até mais, né? 50 anos. É, incrível. Valeu, cara. Obrigado. Valeu. Pessoal, tá aí. Vamos montar assim, Caio? Segura aqui pra mim. Vamos montar lá. Vamos. Será que esse aqui vai descer com facilidade? Vai, vai. Porque tem uns aí que não quer descer não, tá? Bem, vou dizer uma coisa aqui pra vocês muito importante, tá, pessoal? O Gabriel já limpou aqui, certo? Já. O canalzinho ali, Chega aí, Gabriel. certo? O rapaz viu, né? Foi. Limpando, não foi? Ele falou comigo. Ele limpou os dois, das duas motos? Foi. As duas motos? Das duas motos. Duas motos limpou. Segura aqui pra mim. Se já agora o rapaz foi botar o cilindro na moto, o raspador foi a terra do pé junto. Bem, aqui quando vocês colocam aqui, vocês dão uma baixada e olha, certo? No caso aqui eu não olhei porque eu já estou acostumado, já foi já, tá, pessoal? Ó, porque eu já tenho mais ou menos assim a distância. Com o passar dos anos a gente vai... Você joga o pistão, anel aqui, o cilindro, ele já cai tudo certinho já no lugar, né, Caio? Uhum. É rápido, Isso. entendeu? E você vai pegando costume. Ó, filma aqui a travinha aqui, ó. Geralmente, ó, certo? De lá tem uma varinha que você coloca. Já foi, tem que fazer um barulhinho de estalo. Tac, certo? Aí, ó. Aí, simples. Ó, inclusive, você mesmo colocou o cilindro da Scud, não foi? Foi. Não foi? Assistindo os vídeos? Foi. Tu colocou certinho. Não existe nada de errado. Dei azar no kit cilindro. Então Foi no veio- kit cilindro. Entendeu? Não, beleza. Você colocou certinho. O problema foi a peça. Será que é um pirata? Peraí. Ô, segura aqui. Relaxa. Agora, às Tá meio vezes, duro. pessoal, às vezes não desce fácil não, tá? Aí Ó, foi. Desceu porque eu sacudi, certo? Você tem que fazer assim, ó, pra ele reajustar. Renato. Não pode chegar aqui e bater não, tá? Bem, esse bichinho aqui a gente vai trocar, tá, pessoal? Pessoal, vou dar uma dica aqui muito importante. O rapaz mandou, ó, prainar, não é isso? Isso aí. Prainar. E você disse que ficou um vazamento, Ficou entre o cilindro e o cabeçote. ficou um vazamento entre o cilindro e o cabeçote, pessoal. Por que isso acontece? Porque quando vocês pranham aqui, essa fundura que vocês estão vendo aqui, ó,
ela fica rasa, certo? Fica rasa. Então o guia precisa também, ó, cortar também, certo? Tem que tirar aí, ó, 1 milímetro, cortar ele, diminuir, porque senão ele fica, ó, não fica assim, ó. Ele não vai até o final. E ele disse que tinha um vazamento aqui, crônico aqui, que ele não sabia o que fazia mais. Na verdade, você tá preocupado, né? Então, é o guia, tá? Então, se caso você espreinar o cabeçote, vocês precisam pegar o guia, passar no armeril, certo? Diminuir ele também, os dois, certo? Então tá aí. Vamos jogar junto aí? Dá essa dica aí. Bem, agora a gente vai partir para esse aqui. O Caleb já tá trazendo o kit cilindro aí. Ó. Bem, o rapaz já aproveitou, trocou os dois retentores da bengala, certo? E aquele lá também vai trocar, não vai? Isso. Rapaz, mas é muito trabalho, hein? Pelo amor de Deus, muito serviço. Entendeu? Bem, essa peça aqui ela vai ser trocada, tá, pessoal? Isso aqui, ó. Só que para trocar ela, tem que sacar o magneto, tirar o magneto. Tem como trocar depois, certo? Não tem problema. Entendeu? Você pode jogar o cabeçote aqui, né? Vocês podem observar que quando vai trocar a corrente de comando, né? E esse bichinho aqui, não precisa tirar o cabeçote. Simplesmente abre lá o estator, a tampa do estator, saca o magneto e vai lá e troca, certo? Pode jogar o cabeçote aí, tá, ó. Olha lá. Vai rodando ele aí. Agora sim, agora vai descer até o final. Joga a corrente de comando agora. Agora vai descer. Isso aí. Que antes não descia não, pessoal, lá. Até casou certo. Então, casou certinho. Porque senão, sabe o que acontece? Prainou o cabeçote, se não diminuir o guia, ele fica assim, ó. Alto, assim, ó. Vocês pensam que vai até o final? Não é não. Aí fica um vazamento aí, ó, terrível. Essa aqui é a sua? Pessoal, tá aí, ó. Chegou mais um, hein? Caleb trouxe aí. Caleb, esse aqui é pra esse aqui, né? Vai trocar o... Bem, ele já tá montado, agora partir pra esse aí. Caleb, obrigado, hein? Tá tudo acertado aí já? Tá tudo certo. Tudo certo, tudo pago? Isso aí, ó. Pino e trava daí dentro, tá? Aqui no travo daqui? O anel tá montado. Não, esse aqui é desse aqui, ó. Aquele lá, ó, já tá Tava com a junta aí esperando, né? É, isso aí. Bem, aquele lá a gente vai ter que abrir a tampa do estator aí pra trocar a peça lá que tá quebrada. Tinha um barulhinho. Ah, o guia ali ficou bom, tá? Ah. Caleb, tem que diminuir, não é? Quando treinar. Tem que diminuir o guia. Isso aí, tá vendo? O cara lá falou que não precisa. A voz da verdade. Tá tudo bem. 40 anos de retífica. O melhor do Brasil. Obrigado. Não, do mundo. Aí é exagero. Não, da galáxia. Pronto. Opa. Segue meus vídeos esses dois aí, tá? É isso aí. Tá certo. Aí, ó. Aqui é menino. TL Moto. Esse é a produção. O Thiago pegou lá na oficina com 3. Ó, o pessoal já almoçou, quentinha. Todo mundo aí, ó. Primeiro serviço que o Thiago foi fazer. Pessoal, chegou a hora da verdade, hein? Bem, as duas motos tá terminando igual, hein? Ó, já tá no ponto, tudo bonitinho. Aí, ó. Gabriel, colocou no ponto aqui certinho? Tá no ponto. No T? Tá. Isso aí. Deixa eu dar uma olhada aqui. E, rapaz, o negócio aqui tá no T mesmo, hein? Bem, não dá pra enxergar direito não, mas tá aí, ó. No T, ó. Bolinha pra cima, árvore de comando pra cima. Detalhe, hein? Havia uma válvula aqui enforcada, não é, ó, menino? Já estava, né? Aqui, ó. Bem, aqui vocês deixam com... Aqui, ó. Admissão 8 centésima, aqui 12 centésimos, certo? Aí, ó. Enforcado demais, hein? Bem, agora a gente vai ligar a moto, botar uma descarga aí. E o Caio aqui, ó, terminou o empate, hein? Deixa eu ver essa aí, Caio. Tá no ponto aí bonitinho? Tá. Certinho mesmo? Colocou no T aí? Olha lá. Olha lá o T. Ih, rapaz, tá danado mesmo. Aí. Bem, vamos conferir as válvulas pra ver se tá enforcado? Tá tudo reguladinho. Ó, se tiver válvula enforcada, o pessoal vai pegar um custo, hein? Aí, ó, tem não, tudo ok, zero. Conferir pra ver se tá subindo óleo. Bem, aqui foi óleo novo, certo? Ah, o TBI aqui tem que apertar, tá? Tá frouxo. Renato, eu sei. Renato, aqui pois não. foi kit cilindro, 2 válvulas, foi uma biela, caixa de marcha, É mesmo? Foi. Isso vai sair caro, hein? kit de embreagem. Olha lá, hein? Trocar tudo. Cara, não vai dar o preço não. Pode não, se o cara der o preço, deu me livre. Não, aqui só foi kit cilindro do retentor de válvula, certo? Só que aquela lá foi pior, hein? Aquela lá teve que trocar os dois. Ó, Os 2 tensores. aí, pessoal. Ponta quebrada aqui, ó. E o outro também, né, Caio? Cadê ele? Aí.
Isso. Senão tem que... Bem, se não trocar fica aquele barulho, né? Corrente de comando fica raspando aí, entendeu? Ah, vou dar uma dica aqui importante, pessoal. Se agora chegou uma moto aí, veio de outro lugar. O rapaz havia acabado de fazer o motor, tinha 20 minutos, né? Tava vindo de Caxias pra cá. E um barulho terrível. Tchá, tchá, tchá. Esqueceram de apertar os 2 parafusinhos do peão. Então, quando terminar tudo, o que se deve fazer? Conferir os 2 parafusinhos aqui do peão, certo? Conferir para ver se está acionado o tensor. Conferir esses 4 parafusos aqui. Conferir, ó, essa borrachinha aqui. Tem que conferir também. E os 2 10 assim, para ver se está tudo apertado. Então tem que fazer um pente fino, conferir tudo. Colocar o óleo novo, ligar a moto, ver se está subindo o óleo aqui, tudo ok, entendeu? Para poder não ter erro, certo? E também não esquecer de ligar os sensores, certo? Aí, ó, sensor de temperatura e também ligar a salda lambda. Tá aqui, ó. Não pode esquecer nada. Não, rapaz, vai embora, fica uma luzinha acendendo aí. E aqui eu tô com a mão só, sem jeito, mandou lembrança. Tá aí, ó. Pronto, aí, ó. Agora tô curioso, hein? Quero ouvir o barulho desse motor aí. Porque, ó, o do rapaz ali só durou um mês, não foi? O seu ali? Aí. Bem, agora é garantia de 20 anos, tá? Se não usar, né? Só guardar dentro de casa. Só guardar dentro de casa. Né, cara? É. Pode fechar aí pra gente aí, tá, ô Gabriel Pensador? Tá bom? Pessoal, chegou a hora da verdade, hein? Agora a gente vai ligar as 2 motos, hein? Qual que tá mais silenciosa? Essa ou essa? Agora essa moto aqui tem história, tá? Essa motinha aqui é 2011, primeira vez que você faz o motor, não é? Primeira vez que é trocado o kit cilindro, hein? Impressionante, hein? Você vê como a moto durou aí 14 anos, certo? Bem, antigamente a Honda fazia aí, ó, fabricava, né, as peças das motos com mais resistência. Você vê a 150 aí, ó, a varetinha, 99, meu Deus do céu. 99 você atravessa um rio, você sobe um Monte Everest, desce, entendeu? Incrível a durabilidade. 150 também, de 2004, 2008, carburada também muito boa. Bem, essas motinhas aqui também, né, 2011, também veio com grande resistência, tá? Você tá aí, ó, 14 anos, hein? Bem, a gente vai ligar agora e a gente vai ver qual que tá mais silenciosa, certo? Realmente, Você tá preocupado? Não. Ó, chegou a verdade. Renato, realmente, nessa época a Honda fabricava a moto, hein? Fabricava a Honda? Então, isso aí. É. Aí. Pegou de primeira, meu filho. Aí. Aí. Tá feliz agora, meu filho? Perfeito. Aí, ó. Aí. Ah, vou te falar uma coisa, hein? Caio, isso vai sair caro, hein? Quem vai dar o preço é o Caio, tá? Ih, não, Caio não. Não, o Caio não? Ah, o Caio não, né, Caio? Aí. Aí, pessoal. Só um toque, hein? Aí. Bem, conferimos tudo, a moto tá tudo ok. Tá montando ainda, tá, pessoal? Tá montando. E essa aqui, o Gabriel, o pensador. E aí, você gente mandou lembrança? Não, também tô montando. Ah, você vai trocar o sensor de temperatura? Bem, mas a gente dá pra ligar assim, não dá? Eu tô curioso aqui só pra ouvir o barulhinho do motor aqui, tá bom? Depois a gente troca aí o sensor de temperatura, certo? Bora ver. Bem, o rapaz tá preparado aqui pra guerra, ó. Tá aqui, ó. Isso aqui é pra quando ele viajar, ele já troca junto no meio do caminho, né? Logo. Ó, tá aí, ó. Valeu? Meu filho, a 0 também, ó, empatou, as 2 tá silenciosas. Tá aí, ó, 0, tá aí. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein, perfeito, hein. Aí, gostei, hein. Esperar armar ali. Aí. Ah, brincadeira não. 0 demais, né, ó. Padrão FIFA, Renato. Isso aí, entendeu? Ó, você pode ver que os 2 aqui, ó, estão felizes, né? Mas vocês vão ficar tristes quando cai der o preço. Quando cai der o preço, aí o bicho pega. Vai cair né? de costas, pai. Tô brincando, aqui a gente cobra barato, tá? Aqui a gente... Gabriel Pensador tá trocando aqui o sensor de temperatura. Aí, ó. Aí. Tem um rapaz que quer trocar porque ele quer, certo? Ele quer fazer uma revisãozinha na moto, entendeu? Quer trocar tudo. Aí. Essa aqui é que ano? 2014. 2014. E aquela de 2011. Aí. Renato, Pois não. agora que eu vi, Rafael, o tamanho do disco. É, realmente. Do tamanho da roda. Olha o tamanho do disco aí, pessoal.
Vou fazer aqui um palmo. Palmo. Pelo amor de Deus. Aqui. 2 palmos, pessoal. Grande. 2 palmos, tá? Da minha mão dá uns 5. Ó, aí. 1, 2, Aí. quase 3 palmos. Olha a diferença desse aqui agora. Aí, pessoal. Aí. Ó, 1 palmo e 2 dedos. Rapaz, mas aquele disco ali é grande mesmo, hein? Brincadeira não. O pessoal me pergunta se tem alguma diferença, se melhorou ou não melhorou a comparação do original. Vou te falar, não senti. Eu acho que é mais estético. É mesmo? É psicológico isso aí. É. Pessoal tá aí, ó, montadinho, hein? Ó, Ah, tô ligado. montadinho, hein? Aí, cara. Rapaz, esse motor ficou zero mesmo, hein? Esse motor não faz barulho nenhum, tá? Detalhe, o outro também tá ligado ainda. Tá ligado, Tá ligado. ligado, é? Aí. Aí. Aí, chegou mais um. Parafuso assim, segurando aquele, ó. O que eu vi? Cara, agora tá faltando aquele ali agora, pessoal. Esse aqui, ó. Esse aqui a gente vai deixar pra amanhã porque a história dele é triste, ó. Pistão agarrou aí, tá? Vai ter que estacar o pino aí do pistão. Tentar recuperar a biela, porque o rapaz, coitado, tá vendendo almoço pra comprar janta. Entendeu? Tá aí, ó. E detalhe, pra gente não correr do trabalho, o rapaz pagou até adiantado. Né, Caio? Pagou adiantado pra gente não correr do trabalho. Foi. Tá aí, ó. Pagou de andar, vai descascar a vaca. Foi mesmo. Renato, ele tem aqui, ó. Deu 5 mil na mão do Renato, falou, deixa minha moto 0. Não, foi isso tudo não. Entendeu? Foi 5 mil, eu vou dar minha abraço pra ele pra ir embora. Né?